Renascer. Antes de morrer, Venâncio acaba com farsa e revela que Bulba é trans. Está se aproximando um dos momentos mais tristes da segunda fase de Renascer. A morte de José Venâncio. Ele irá à casa do pai por causa da chantagem de Eliana, que cresceu o olho nas terras dele para assinar o divórcio. O publicitário será assassinado em uma tocaia armada por Egídio, e que deixará José Inocêncio devastado. Antes da tragédia, em uma conversa com José Augusto, ele acabará revelando o motivo de Bulba não poder engravidar. Ele dirá que se apaixonou por uma mulher trans, e teme a reação do coronel, se contar toda a verdade.